Olá, meu povo, bom dia, boa tarde, boa noite pra vocês. Bora lá que o vídeo hoje tá maravilhoso. É sobre um perfume, um lançamento da Parfum, que tá todo mundo assim muito alvoroçado, querendo saber, me perguntando lá no Instagram. Fernanda, filha, me conta logo o que você achou do perfume. Gente, o perfume chega pra mim, eu tenho que testar a fixação, projeção, similaridade, tudo. Tem que ter aquela paciência para a pessoa fazer a resenha, né? Mas sim, gente, eu já falo logo de cara, assim, de imediato para vocês que ele é maravilhoso. Mostra aí, filha, qual é? Gente, ele é inspirado nesse perfume maravilhoso aqui, tá? Que é o Trésor La Folie da Lancôme, ok? Olha que lindo! Sim, gente, coisa mais linda, né? Gente, logo quando esse perfume foi lançado, eu fui na loja testar. Quando eu borrifei na pele, eu não gostei. Sim, não satisfeita, fui lá e comprei um decante, tá? Decante é aquele frasquinho assim de 5 ml que você compra e vai testando em casa. Pois é, gente, no outro dia estava eu comprando logo o frascão mesmo. Sim, gente, não gostei de imediato e depois eu passei a amar o perfume. Então, o La Folie fez isso comigo, tá? Ele é um dos Trésor que eu mais gosto, assim, da linha de todo, até mesmo do EDP, tá? Eu gosto mais do La Folie do que do Trésor La Nuit, o EDP mesmo. Agora, vamos lá que eu vou mostrar para vocês a inspiração, o contratipo maravilhoso lançado pela Parfum. Olha só, prestem atenção nesta embalagem que eu acho linda, ecológica, né, gente? É um frasco de 50 ml. Tem outras opções também de quantidade, tá? Tem de 100 ml, tem de 50 e também tem de 15 ml que eu vou mostrar o frasquinho para vocês. Vamos lá que eu vou mostrar a apresentação dele. Olha que lindo, gente. Eu amo os frasquinhos da Parfum. Eles são muito elegantes. Olha lá, não precisa de muitas borrifadas, filha, para poder experimentar para saber se é bom? Não, não precisa, porque ele faz tudo muito bonito, tá? Fixa, projeta, a pessoa já vai falando, né? Assim, a pessoa já manda logo tudo no, de início do vídeo, sem falar as notas olfativas, sem nada. Vamos lá. Vamos falar da questão da similaridade. Vamos falar as notas olfativas primeiro. Vamos borrifar aqui para sentir junto, fazer o esquema que eu sinto daqui, você sente daí? Vamos lá, gente. Divino! Maravilhoso! Gente, que perfume é esse? Parfum, vocês arrasaram, mandaram muito bem nessa fragrância, tá, gente? Muito bem. Só tem uma diferença que eu vou contar para vocês qual é, tá bom? Gente, as notas olfativas do Trésor La Folie, tá? É basicamente o quê? Groselha vermelha, baunilha, fava tonka. Sim, tem aquele toque gostoso da fava tonka. Tem também a noz moscada, que é isso que é o diferencial, tá, da Parfum. E a flor de destaque é a rosa, rosa damascena mesmo, tá bom? Gente, tem um fundinho assim de patchouli, tá bom? Tá certo? Então vamos lá. Assim que eu borrifo, gente, o da Parfum, eu já sinto a similaridade assim de cara, tá? De imediato, ok? Borrifei e senti. Agora vamos lá, questão de evolução na pele. Esse daqui, gente, tem o toque bem evidente da noz moscada. Tem mesmo aquele toque especiado. Isso, se você gosta de especiaria, você vai se encantar com esse toque de noz moscada. Mas eu, Fernanda, aqui, não sou apaixonada pela especiaria da noz moscada, que é isso que me faz ficar um pouquinho assim de usar menos, de me fazer usar menos o La Folie, tá? Pois é, então por isso que eu acho não, eu tenho quase certeza que eu vou usar muito, muito, muito mais o La Folie da Parfum, tá, gente? Como que é o nome dele aqui? É La Folie. Pois é, La Folie, tá aqui, ó. Porque ele não tem esse toque de noz moscada, não, gente, ele não tem esse toque especiado que me incomoda um pouco no Trésor La Folie da Lancôme, tá? Pois é, então a única diferença mesmo é esta, tá? Esse daqui tem o toque evidente da noz moscada, tem a groselha vermelha bastante presente, tem a baunilha, tem a fava tonka, tem o beijoim também, e aquele fundo gostoso, a rosa, lógico, né, gente? A rosa é bem evidente no perfume, aquele fundinho de patchouli. Esse aqui da Parfum não deixa nada a desejar. É muito, muito, muito parecido, né? Parabéns, Parfum. Fizeram um ótimo trabalho nesse perfume, né? Ninguém tem ainda um contratipo de La Folie. Só vocês, né, gente? Nossa, maravilhoso! Então, eu acho que vai ser muito bem vendido. Eu acho que quem gosta de perfumes que marcam presença, perfumes marcantes, que fixam bem, que projetam bem,
e que deixa aquele rastro legal, vai amar o Trésor à la Folie da Parfum, tá? Assim como eu amei também, sabe qual da Parfum? Este daqui, ó. É o Hypnotic Poison, ok? Da Parfum, eu amei. Olha lá como que eu já usei. Gente, é um perfumão também, tá? Tem que dosar as borrifadas, ok? São lindos, são dois lindos, maravilhosos. Perfumes que deixam presença, marcantes. É, perfumes poderosos, deixam um rastro e que com certeza vai abalar quem tiver por perto, tá? Então, eles são desses. É desse jeito. E olha só, gente, o que eu queria falar do perfuminho de 15ml. Tem de 15ml também, Fernanda. Eu não tenho certeza se eu vou gostar do perfume. Vai lá, filha. Deixa eu arrumar aqui minha blusa. Deixa eu ajeitar. Ajeita aí, filha. Vai lá e compra o perfuminho de 15ml, então, se você tem dúvida, né? Eu não tenho dúvida nenhuma que eu borrifei, eu amei, eu já provei, ó. Lacre aí, tá? De aprovar. Qualidade nota 10, similaridade nota 10, maravilhoso. Então, gente, mas se você tem dúvida, compra o frasquinho de 15ml, tá? Como eu não tenho dúvida nenhuma, vai o de 50ml mesmo. Se você quiser ainda o maior, tem o de 100ml também, tá, gente? Então, se eu amei, se eu aprovei, gente, nota 10. Parabéns, tá? Todo o pessoal que trabalhou com esse perfume da Parfum arrasaram mesmo, né? Aliás, a Parfum tem os perfumes bem diferentes, né? Tem os perfumes da Tom Ford, que eu vou comprar, que eu vou trazer aqui pra poder falar pra vocês, que é o Positano. Tem alguns outros lá também, bem exclusivos, que eles fazem, contratipos, que eu quero muito, muito, muito conhecer e poder passar pra vocês como é o cheirinho, a similaridade, a projeção, a fixação e tudo mais, tá? Então, maravilhoso. Fixa, Fernanda, gente, fixa o dia todo, tá? Projeta, gente, projeta muito, ok? Ele vai projetar em você cerca de 2 horas, isso mesmo. E depois ele continua assim projetando, só que mais rente a pele, tá? Você vai andando, vai balançando o braço, vai fazendo qualquer movimento assim, e o perfume vai subindo, entenderam como que é essa fragrância deliciosa, maravilhosa? Então, tá aí, gente, pra vocês. Mega aprovado, mega recomendado, e é isso que eu tinha pra poder falar. Olha só, meu povo, não se esqueçam, tá? Vem fazer parte da nossa família perfumada, né? Se inscrevendo aí no canal e fica todo mundo cheiroso, todo mundo unido, né? Porque aqui, gente, no meu canal, vocês podem comentar à vontade. Sempre quando eu posso, quase sempre, sempre mesmo, eu respondo todos vocês, sempre com muito carinho, com muito prazer, né? E eu sou assim, né, gente? Tá bom? Então é isso, olha. Um beijo carinhoso no coração de cada um de vocês. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo, tá? Tchau!